A cada ano, eu proponho que aqui estejamos não só homenageá-lo, homenagear sua família e homenagear esse memorial, mas recolher dos seus ensinamentos, recolher de suas lições, recolher de suas realizações aquilo que nós precisamos para o presente e para o futuro do Brasil. Sem dúvida alguma, o nosso país, com tantas riquezas, com tanta diversidade, com tantos valores, com tantos ativos, não pode mais sofrer com as dificuldades que nós vimos sofrendo nos últimos tempos.